Bem-vindo a Waldorf Music e obrigado por escolher o Iridium Core. Esperamos que você aproveite o uso deste sintetizador. Para facilitar o início, vamos mostrar os passos mais importantes neste vídeo. Daremos uma visão geral de todas as funções relevantes e as exploraremos mais a fundo em vídeos separados. Ao ligar o sintetizador pela primeira vez, uma tela inicial aparecerá com uma mensagem instruindo manter o sintetizador atualizado com a última versão disponível. Você pode encontrar as versões mais recentes do sistema operacional e outras informações úteis na sua conta Waldorf, na seção Meu Hardware. O manual detalhado está disponível para download em nossa página de suporte. Também estão disponíveis perguntas frequentes que cobrem as questões mais importantes. A versão atual do sistema operacional instalada no seu Iridium Core é exibida nas configurações globais, na página do sistema. Aqui você também pode realizar uma atualização do sistema operacional. Antes de começarmos, devemos ajustar algumas configurações. Na inicialização, é carregado o primeiro preset ou o último usado. A seleção pode ser feita nas configurações globais. Aqui você também pode ajustar o brilho do display e dos LEDs, além de determinar o comportamento dos potenciômetros na área de edição. Por exemplo, se um parâmetro é alterado imediatamente ou se é alterado apenas quando o valor previamente definido é alcançado, recomendamos a configuração Catch. Nesse caso, o valor é alterado imediatamente, mas caso haja um salto grande e abrupto, ele é evitado. Ao mover um dos quatro botões rotativos abaixo do display, um campo de seleção aparece na parte inferior direita, onde você pode redefinir o valor salvo anteriormente do parâmetro ou atribuir um controlador MIDI externo. Daqui você pode acessar diretamente a matriz de modulação para criar uma entrada. A duração do tempo em que a janela é exibida também pode ser configurada, sendo recomendado entre 1 ou 2 segundos. No menu MIDI, você pode ativar as entradas e saídas desejadas, definir os canais MIDI ou ativar a função MPE, se necessário. Se um teclado ou controlador MIDI USB estiver conectado via porta USB, você também pode fazer as configurações aqui. Em seguida, há configurações adicionais para sincronização via clock MIDI e mapeamentos MIDI CC. Falaremos mais sobre isso posteriormente. Agora conecte o sintetizador a um amplificador através da saída de áudio ou use um fone de ouvido. Todos os modelos Iridium e Quantum têm mais de 1.500 sons de fábrica. Esses também são chamados de programas ou patches. Para acessar a visão geral de todos os presets, pressione o botão Load na parte inferior direita. Um programa pode ser selecionado com o codificador principal e carregado pressionando o codificador. Você também pode carregar um número específico de programa. Selecione o campo de entrada numérica, insira o número do preset e confirme com Return. Vamos tomar o patch 00886 ARP2 como exemplo. Como uma sequência foi programada no patch, ela pode ser iniciada usando os botões do pad. Pressione o botão Let para manter a nota. O botão Control leva você às configurações do pad, onde você pode alterar a posição da oitava dos pads, dentre outras coisas. Existem diferentes funções para os botões macro no lado direito. Se o botão macro estiver desligado, as funções impressas na caixa são válidas. No menu Pots, você encontrará as configurações para os quatro potenciômetros abaixo do display. As atribuições padrão estão impressas na caixa. Da esquerda para a direita, são filtro 1 cutoff, ressonância, intensidade do efeito global e volume principal do Iridium Core. Você também pode atribuir seus próprios mapeamentos e escolher o último parâmetro usado para os patches. Por exemplo, se você alterou anteriormente a frequência do Digiformer, este parâmetro é inserido aqui. Se você selecionar a função Mod Source,
os potenciômetros assumem o controle dos parâmetros atribuídos a eles na matriz de modulação. A matriz de modulação é acessada através do botão MOD. Até 40 entradas podem ser criadas aqui. O símbolo MOD indica se um parâmetro está disponível como alvo de modulação. Se você tocar no símbolo MOD, uma lista com várias funções aparece. As três primeiras entradas estão relacionadas à mudança de valores usando os codificadores Normal, Fine ou Superfine. Se você deseja modular o parâmetro, selecione o campo de modulações. Uma entrada será automaticamente criada na matriz de modulação. Em nosso exemplo, a frequência do filtro é o alvo. As fontes de modulação mais importantes, como Pitch Bend, Pedal, Aftertouch e Velocity, também são oferecidas. Para selecionar mais fontes, vá diretamente para a matriz de modulação, onde toda a seleção está disponível. Todos os modelos Quantum e Iridium têm duas camadas independentes, com três osciladores cada, 6 LFOs, 6 envelopes, 2 filtros multimodo digitais, além de um formador digital. Também há uma seção extensa de efeitos disponível em cada uma das duas camadas, que oferece até 5 efeitos simultaneamente. Uma grande seleção de algoritmos está disponível para cada um dos 5 slots. Uma das 5 formas de síntese disponíveis pode ser atribuída a cada oscilador. Wavetable, formas de onda clássicas, partículas, incluindo amostragem e granular. Ressonador e síntese kernel, FM. Os volumes dos 3 osciladores em uma camada podem ser ajustados através da página de mixagem. Todos os 3 osciladores estão ativos no patch 86ARP2. Waveforms está configurado para os osciladores 1 e 2 e um resonator para o oscilador 3. O tipo de síntese é exibido em uma cor específica. Selecionamos o oscilador 2 e escolhemos uma das outras formas de síntese. As wavetables são azuis. Formas de onda são verdes. Partículas são azul escuro. Ressonador é vermelho. E a síntese kernel, FM, é roxa. Cada uma das 5 formas de síntese tem uma pasta com configurações pré-definidas que podem ser chamadas. No modo kernel, você também encontrará modelos. Isso é muito prático e oferece uma boa visão das possibilidades sonoras das formas de síntese disponíveis. Você também pode salvar seus próprios modelos aqui, que podem ser rapidamente chamados novamente em novos patches. Se você deseja usar ambas as camadas simultaneamente, precisa criar um multi. Isso pode ser feito na página Master, através do menu Voice. Primeiro selecione as duas camadas que deseja conectar. Em nosso caso, já temos o patch ARP2 na camada 1 e selecionamos o patch número 17, Marimbantum, para a camada 2. A prática recomendada é salvar essa nova combinação em uma localização com memória livre.
Para uso simultâneo em dois canais MIDI diferentes, por exemplo com um DAW, selecione Split. Neste modo, o ponto de divisão é ignorado. Se você deseja tocar um som dividido via teclado conectado, também ative a função Apply Split to Inputs na página MIDI, nas configurações globais. Vamos escolher o patch número 9 como exemplo, Bottle Bank Split. Se as notas do arpejador devem ser mantidas ao tocar via teclado externo, ative a função Latch Inputs no menu de entrada MIDI. Agora carregamos o patch número 17, Marimbantum, e recebemos uma mensagem no display. Se um único programa for carregado após o uso de um multi, como fizemos em nosso caso, será perguntado se o programa multi usado deve ser completamente substituído pelo novo patch de camada única, ou se o programa único deve ser carregado apenas na camada selecionada. Neste caso, queremos substituir todo o multi. Mas vamos voltar ao som em camadas que salvamos anteriormente. A camada 1 usa um sequenciador e a camada 2, o arpejador. Ambos estão ativos e convidam você a experimentá-los. Selecione as diferentes camadas, altere os volumes através do menu Master e experimente os diferentes tipos de síntese. Ouça os diversos modelos de filtro e explore a extensa seção de efeitos.
No final deste vídeo, gostaria de mostrar a página Perform. Aqui você encontra algumas ferramentas de performance, como modulação, pitch, aftertouch e pad velocity. Isso é útil se nenhum teclado estiver conectado e você quiser usar modulação ou aftertouch. Um pad XY-PASA oferece um tipo criativo de controle e está disponível como uma fonte na matriz de modulação. E, é claro, os favoritos. Você pode salvar seus sons favoritos aqui e chamá-los rapidamente durante uma performance ao vivo. Os favoritos também podem ser chamados através de mensagens de troca de programa. Existem 6 bancos disponíveis, com 20 slots cada um. Esperamos ter dado a você uma boa visão das funções mais importantes para que você possa embarcar em uma jornada emocionante pelo universo sonoro. Certamente há muito mais para descobrir e esperamos que você aproveite.